Você preparou toda a parte de força do seu motor, colocou pistões e bielas forjadas e aumentou a cilindrada. Bom, vou te contar um segredo. De nada isso adianta para ganho de potência se você não preparar corretamente os cabeçotes. E é esse o assunto que nós vamos trazer hoje, às 8 horas da noite, durante a nossa terceira noite de live da Jornada do Preparador. Vamos contar todos os segredos que os preparadores não te contam, inclusive como você preparar um cabeçote aí na sua oficina ou na sua garagem utilizando uma simples furadeira. E é sobre esse assunto que você vai começar a entender que você pode ganhar muito dinheiro trabalhando com o que realmente ama, que é a preparação de motores. E para você não ficar de fora, é só você clicar no link que está aparecendo agora na sua tela ou ainda ir na aba comentários e digitar a palavra preparador. Estou te aguardando, é hoje às 8 horas da noite.